Eu e a minha família acreditamos que você vai fazer muito mais. Estamos botando fé na Bené. E que você também vai cuidar das nossas crianças. Que é porque eu trabalho, é por isso que eu estou aqui. Eu queria te agradecer de coração mesmo. Sei de todo o nosso passado, de tudo que você fez pela nossa vida, Isabel. E eu tenho certeza que você lá você vai poder fazer muito mais. Então a gente bota a cena dela. Obrigada, obrigada.